Começando nosso programa de moda num lugar maravilhoso de moda aqui em Porto Alegre, que é a Cláudia Martinez. A Cláudia Martinez, gente, que trabalha com couros exóticos, com couro normal, que tem peças maravilhosas. E eu quero mostrar pra vocês essa bolsa aqui. Então, essa alça de pele de coelho, olhem que coisa mais linda, gente. E esse verde tá maravilhoso, não é? A gente vai dar uma voltinha aqui na loja pra eu mostrar pra vocês algumas novidades. Não, olhem o que é esse sapato aqui. Se não é pra morrer esse sapato vermelho. E como vocês podem ver, ó, marinho, vermelho e preto. Tem uma outra peça que eu me apaixonei, que é essa bolsa aqui de pirarucu, que eu acho que ela tem um modelo bem clássico, bem tradicional, mas ela é uma bolsa bem despojada, que tu pode usar ela atravessada, tu pode usar ela na mão, tu pode usar ela como uma clutch grandona, que ela fica super, super bonita. Olha aqui ela também em vermelho, gente. E a mini bag também tem, ó, que é super bacana. Bom, uma peça que me chamou a atenção quando eu entrei aqui na loja foi este conjunto aqui. Olhem o que é a perfeição dessa bota, gente. Se não é maravilhosa. E olhem as bolsas. Essa aqui, ó, olha aqui. Olha o que é isso aqui, nesse tom rosé. Isso é uma cor que vem direto pro verão, então é um super investimento, como qualquer peça da Cláudia, que é maravilhosa. Bom, uma outra peça que eu quero mostrar pra vocês é essa bolsinha aqui. Essa bolsinha aqui também eu achei maravilhosa. Olha que bolsa linda, gente. E ela tem uma cor super boa, ó, um tamanho maravilhoso. E combina também com qualquer coisa. Eu quero que vocês deem assim, ó, uma olhadinha na diversidade de produtos e olhem o que são as bolsas em piton toá. Se não são escândalo de lindas, são bárbaras, não é? Olhem o que é isso aqui. E esse aqui, ó, gente, ele tem também a versão em salto fino, pra quem gosta. E a Cláudia Martinez, pra quem não sabe, ela já tá no mercado há mais de 20 anos. Então é muita experiência em piton, em couros exóticos. E eu quero, nessa parte das botas, finalizar com essas duas aqui, né? São lindas! E esse tipo de bota é uma bota que a gente usa inverno e verão. E pra gente finalizar, eu quero mostrar que aqui na Cláudia Martinez nós temos couro também. Temos roupas de couro maravilhosas, em pelica. Essas roupas todas estão com 20% de desconto, menos as peles. E sabem o que, que tem em liquidação? As sapatilhas. Olhem a quantidade de sapatilhas que estão em liquidação. E eu nem vou dizer o preço pra vocês irem até aqui, mas vale muito, muito, muito a pena. É a hora de comprar uma sapatilha bem bacana em piton, bem confortável, porque com uma sapatilha de piton a gente tá sempre arrumada. E claro, a Cláudia Martinez em seguida já está recebendo as novidades. E a Cláudia Martinez fica naquela galeriazinha onde tem o Saúde bem na frente do Anchieta. Ela tem um shoppingzinho de esquina com a Lino Peçanha. Então é nesse shopping de esquina, em frente a Unicinos. E eu quero todo mundo aqui para conferir as novidades, para aproveitar as promoções e ter a certeza de estar comprando um produto, ó, de super, super qualidade.